Olá, está começando o Ichiban News dessa semana com notícias do Japão, propostas de emprego e dicas sobre o mercado de trabalho japonês. E essas são as principais notícias desta semana. Japão suspende o uso de novos lotes de vacinas anti-Covid da Moderna. Japão cancela o Grande Prêmio de Fórmula 1 pelo segundo ano consecutivo devido à Covid. Japão, encontrada nova mutação da variante Delta em um paciente. Governo japonês elogia esforços dos Estados Unidos no Afeganistão. O governo da província de Aichi condenou a empresa organizadora de um evento de hip-hop realizado na cidade de Tokonami pela falta de medidas de combate ao coronavírus. Segundo o governo de Aichi, o show realizado em um centro de convenções vendeu 8 mil ingressos. O governo de Aichi iniciou restrições no dia 8 de agosto, pedindo aos organizadores de grandes eventos que abstivessem da venda do álcool. E logo que a província entrou no estado de emergência atual, o governo estabeleceu um limite de 5 mil pessoas. O organizador do evento se defendeu dizendo que o público não observou o distanciamento social, apesar de serem repetidamente lembradas disso por meio da tela principal e também dos alto-falantes. Um anfitrião do evento chegou a alertar as pessoas contra a remoção das máscaras. O prefeito de Tokonami, Tatsuya Ito, disse que a cidade enviará uma carta de protesto ao organizador do evento. É muito complicado ainda, né, pessoal, realizar grandes eventos, principalmente quando envolve jovens e bebidas alcoólicas, porque depois de beber, fica impossível manter o distanciamento. É verdade. A polícia de Aichi prendeu dois brasileiros sob acusação de furtar veículos de uma oficina de Kakegawa. A polícia está procurando outras pessoas que estariam envolvidas nos crimes. Eles teriam invadido uma oficina em maio, de onde furtaram dois veículos avaliados em 6,5 milhões de ienes. Eles pediram uma outra pessoa para revender os veículos, mas um possível comprador suspeitou da negociação e consultou a polícia, que posteriormente descobriu que os carros tinham sido furtados. A polícia de Aichi não informou se eles estão negando ou admitindo as acusações. E agora nós vamos para as cotações do mercado financeiro dessa semana. O dólar está cotado a R$ 5,13 e o dólar vale 109 ienes e 78 centavos. Um casal da província de Gunma foi preso por envolvimento no assassinato de uma estudante de 18 anos. A estudante saiu de casa em Tóquio no sábado, dizendo que ia se encontrar com amigos e voltaria logo. A mãe ligou para a polícia preocupada, porque sua filha não tinha voltado para casa. Imagens de câmeras de segurança mostraram a estudante entrando em um carro perto de casa. Na segunda-feira, a polícia encontrou esse carro suspeito na província de Nagano e um casal que estava nele admitiu que tinha escondido o corpo da vítima em Yamanashi. O corpo foi encontrado em uma casa abandonada na cidade de Hayakawa. Ele tinha ferimentos de faca nas costas e marcas de estrangulamento no pescoço. O casal, residente em Shibukawa, foi preso por ocultação de cadáver e também poderá ser indiciado por homicídio no decorrer das investigações. Não ficou claro qual era o envolvimento da estudante com o casal. A polícia também está tentando esclarecer o motivo desse crime. Um grupo da Tokyo Medical and Dental University anunciou que foi detectada pela primeira vez no Japão a variante Delta com uma nova mutação em um paciente do hospital da universidade neste mês. O paciente não tem histórico de viagens ao exterior e deve ter sido infectado na cidade. A universidade acredita ser muito provável que a mutação tenha ocorrido internamente no país. O grupo de pesquisa continuará a analisá-la. Se a infecção continuar disseminando novas cepas, mutantes podem aparecer uma após a outra no Japão. Por isso, é necessário controlá-la de alguma forma, disse o professor da instituição.
Temos que correr para vacinar. O Japão atrasou o início da sua campanha de vacinação e hoje paga o preço com aumento de casos. Precisamos voltar à nossa vida normal urgente. Precisamos da economia girando. Precisamos voltar, é isso aí. E agora a Cíntia, especialista em vistos e documentação da Itiban, vai responder algumas perguntas dos nossos seguidores. A pergunta de hoje é: sou Nisei, meu marido não é descendente, ainda não casamos no papel. Me falaram que para ele ir para o Japão, não dá porque eu teria que ir primeiro e teria que ter comprovante de 3 salários para ele conseguir elegibilidade. É verdade? Gostaria que vocês me informassem como faço para ele conseguir ir sem mim para o Japão. Não tenho parentes no Japão e não posso ir agora, pois cuido de minha mãe no momento. O que é preciso para ele poder ir antes? Respondendo à pergunta, a princípio é necessário casar no civil. União estável não é válido. Para o teu marido solicitar a elegibilidade, como você não tem parente no Japão, realmente é necessário que você, Nisei, vá na frente para dar entrada na elegibilidade dele. E é preciso que comprove renda, esteja trabalhando e, dependendo da imigração, não é necessário 3 holerites completas. Às vezes, com até 2 já dá para dar andamento no processo. Pelas leis da imigração, o não descendente nunca poderá ficar sozinho no Japão sem o cônjuge. Principalmente para renovar o visto, é necessário estarem juntos. Por isso, não é permitido que ele sozinho vá para o Japão, a não ser que você já esteja lá. A próxima pergunta é: eu moro no Japão e fui na imigração tirar elegibilidade do meu filho que está no Brasil. E me disseram que, por ele ser Yonsei acima dos 20 anos, não dá para dar entrada. Porém, fui informado na imigração para o meu filho ir direto no consulado de São Paulo e dar entrada no visto, já que ele foi impossibilitado de voltar ao Japão por causa do Covid. Vocês têm alguma informação sobre isso? Ele tinha visto, mas não conseguiu embarcar para o Japão por causa do Covid e os aeroportos estavam fechados. Respondendo à pergunta, para o teu filho que já tem mais de 20 anos e é Yonsei, não é permitido dar entrada na elegibilidade como dependente dos pais. Somente é possível tirar um visto específico para Yonsei com proficiência. Quanto ao fato dele ter retornado ao Brasil durante a pandemia e ter perdido o visto por causa do fechamento dos aeroportos, acredito que seja muito difícil o consulado liberar um visto para ele. Se ele tivesse o visto permanente, talvez ainda exista uma chance, mas tudo depende de uma pré-análise feita pelo consulado. A seguir, Toyota renova recorde de vendas globais. Qual é o seu desejo? Comprar uma casa? Um carro? Montar o seu próprio negócio? Ganhar muito dinheiro? Tudo isso é possível trabalhando no Japão, um país de primeiro mundo com ganhos incríveis. Eu vou, Motini! Então não perca tempo e embarque agora mesmo com a Itiban, a maior agência do Brasil e a única com escritório no Japão. Eu, Motini, recomendo. Com a Itiban, a sua viagem será perfeita. Itiban, ligue agora, 0800-651-15. Na segunda-feira, foram confirmados 200 novos casos de infecção pelo coronavírus na província de Gifu. Foi o maior número numa segunda-feira até então. A taxa de utilização dos leitos na província é de 69%. A taxa de utilização dos apartamentos em hotéis é de 58% e o número de pacientes com cuidados domiciliares chegou a 929 até domingo. A partir de 1º de setembro, o governo da província vai utilizar as instalações do Hotel Rutin, assegurando 140 apartamentos, já prevendo aumento de pacientes. Assim, o número total de leitos em hotéis aumenta para 2.054. Atualmente, há hotéis alugados em Hashima, Ogaki, Tajimi e Takayama.
Isso aí. E a Toyota informou que, de acordo com os resultados de produção e a exportação do mês de julho, as vendas mundiais aumentaram 14% em relação ao ano anterior. Este é o 11º mês consecutivo em que os números superam o mesmo do ano passado. As vendas de veículos SUVs foram fortes, principalmente na América do Norte. Além disso, as vendas de carros pequenos como o Yaris e o Roomie também foram boas no Japão, com aumento de 9%. Houve um impacto na produção devido à falta de semicondutores, mas foi limitado, declarou a Toyota. Que boas notícias! E nós vamos agora para a previsão do tempo para Tóquio para os próximos dias. Dia com chuva forte e nublado, mínima de 19 e máxima de 21 graus. Sexta com chuva leve e nublado, mínima de 19 e máxima de 21 graus. Sábado, dia com chuva leve à tarde e nublado, mínima de 19 e máxima de 25 graus. Domingo, dia com chuva leve à tarde e nublado, mínima de 20 e máxima de 24 graus. Segunda, dia nublado, mínima de 20 e máxima de 27 graus. Terça, dia nublado, mínima de 21 e máxima de 27 graus. Quarta, dia com chuvas leves pela manhã, mínima de 23 e máxima de 30 graus. O secretário-chefe do gabinete do Japão, Katsunobu Kato, elogiou os esforços dos Estados Unidos no Afeganistão e afirmou que é de fundamental importância evacuar pessoas que querem deixar o país. Kato declarou a repórteres que é imprescindível que o Talibã corte laços com grupos terroristas. Ele ressaltou a necessidade de que a comunidade internacional, incluindo nações vizinhas do Afeganistão, trabalhe em conjunto visando exercer pressão sobre o Talibã. Segundo o secretário-chefe, a evacuação de pessoas que querem deixar o país continua a ser prioridade e o governo seguirá se esforçando ao máximo para garantir a segurança e ajudar na evacuação de cidadãos japoneses no país, além de funcionários afegãos da Embaixada Japonesa e da Agência de Cooperação Internacional do Japão. Kato acrescentou que o governo considera adotar medidas específicas enquanto acompanha a situação no Afeganistão. Que melhor em breve. Que situação, né? Tá duro lá, hein? Uma fábrica de Nagoya pegou fogo e destruiu parcialmente uma instalação. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, uma pessoa da indústria ligou para o 119 pedindo socorro para o fogo que começou por volta das 13h20 de segunda-feira. Os bombeiros informaram que as chamas foram extintas em cerca de 40 minutos, mas uma parte da máquina que amolece o molde de resina da fábrica queimou. Ninguém ficou ferido nessa ocorrência, ainda bem. Que bom. Hoje a Alessandra vai falar sobre tatuagens e sua utilização no Japão. Olá, pessoal. Hoje vou falar um pouquinho sobre um assunto importante, a tatuagem. Para os ocidentais, é mais um conceito de beleza e até de moda. Mas no Japão, é sinal de ofensa devido ao estigma que tatuagens têm para o japonês. É uma história tão complexa quanto antiga, basta lembrar que lá pelo século 8 d.C., criminosos eram tatuados como forma de punição e adiantando muito a história, trazendo para um passado mais recente, tatuagem era utilizada apenas por membros da Yakuza, a famosa máfia japonesa, ou pessoas ligadas a grupos criminosos. Isso alimentou o imaginário popular por décadas, de tal modo que ainda hoje há restrições em clubes, ginásios, academias e lugares públicos. Não há uma lei específica, mas existe uma regra não escrita que condena as tatuagens aparentes. Aos poucos, a cultura da tatuagem foi sendo difundida no país e hoje existem aproximadamente cerca de 3 mil estúdios legalizados. 27 anos atrás eram apenas 300. Os japoneses foram entendendo que tatuagem para os ocidentais não tinha a ver com a Yakuza ou criminosos, mas uma questão de estilo, às vezes até de etnia. Realmente, a tatuagem é um tabu no Japão, mas aos poucos, esse pensamento dos mais antigos está sendo mudado. Até o próximo vídeo.
Duas regiões japonesas suspenderam o uso da vacina da Moderna após a detecção dos novos lotes contaminados. A decisão foi anunciada um dia após o Ministério da Saúde do Japão revelar que investiga as mortes de dois homens vacinados com o imunizante da Moderna. A prefeitura de Okinawa, sul do Japão, suspendeu o uso das vacinas porque foram detectadas substâncias estranhas em alguns lotes. A prefeitura de Guma, norte do país, também suspendeu o uso dos lotes contaminados, mas continua utilizando as vacinas da Moderna de lotes em bom estado. Os lotes afetados pelas impurezas detectados no sábado em Okinawa são diferentes dos que já haviam sido suspensos. Uma investigação foi aberta para determinar a causa das mortes, mas as autoridades destacaram que até o momento não se sabe se existe uma relação casual com a vacina. Toda vacina é importante, com certeza. O governo do Japão planeja trazer de volta as aeronaves das forças de autodefesa que foram enviadas para ajudar com a evacuação no Afeganistão. As aeronaves estão sendo mantidas em stand-by no país vizinho, Paquistão, desde a semana passada, depois de uma cidadã japonesa e 14 afegãos terem sido evacuados para a cidade de Islamabad. Autoridades sabem que mais de 500 pessoas ainda estão presas no Afeganistão. O ministro dos Negócios Estrangeiros, Toshimitsu Motegi, discutiu a questão com outros países durante uma reunião realizada na segunda-feira. Motegi reforçou a necessidade dos governos coordenarem de forma rigorosa os planos de evacuação. O governo japonês manterá funcionários de sua chancelaria em países vizinhos para continuar a ajudar nos esforços de evacuação. Também planeja buscar a cooperação do Catar e outros países que mantêm laços com o Talibã. Que tal trabalhar no Japão? A Patrícia Sawai tem ótimas ofertas de emprego. Confira. Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui novamente para apresentar mais algumas propostas de embarque imediato. Estamos em contratação na cidade de Yokohama, província de Kanagawa, uma fábrica de alimentos que produz doces, sobremesas, chocolates, sorvetes e bolos. O salário tanto para homens quanto mulheres é de 1.220 ienes por hora, com adicionais de 25% em horas extras e noturno e média de 2 horas extras todos os dias. A outra vaga fica na província de Aichi e as fábricas ficam nas cidades de Rekinan, Nishio, Toyota e Handa. O serviço é de montagem, regulagem, inspeção, embalamento, abastecimento de linha ou fundição de peças automotivas, com salário de 1.500 ienes por hora. O perfil em contratação para essa fábrica é de homens a partir de 18 anos, com disponibilidade para fazer turnos alternados. Então essas são as vagas em contratação dessa semana e para qualquer dúvida, estamos à disposição através do nosso 0800, WhatsApp ou mídias sociais. Até a próxima semana! A seguir, Japão cancela GP de Fórmula 1 pelo segundo ano seguido devido à Covid. Desejo comprar uma casa, um carro, montar o seu próprio negócio, ganhar muito dinheiro? Tudo isso é possível trabalhando no Japão, um país de primeiro mundo com ganhos incríveis. Eu vou, Motegi! Então não perca tempo e embarque agora mesmo com a Itiban, a maior agência do Brasil e a única com escritório no Japão. Eu, Motegi, recomendo. Com a Itiban, a sua viagem será perfeita. Itiban, ligue agora 0800 651-15. O Grande Prêmio de Fórmula 1 do Japão foi cancelado pelo segundo ano consecutivo devido à pandemia da Covid-19. A prova, que aconteceria em outubro, no autódromo de Suzuka. O anúncio ocorre um dia após o governo japonês ampliar o estado de emergência para mais 7 regiões para combater o aumento de casos.
A previsão inicial era encerrar o estado de emergência no dia 31, mas o governo decidiu estendê-lo até 12 de setembro e ampliar as medidas para outras regiões. O estado de emergência japonês é bem mais brando do que as medidas de confinamento adotadas em outros países. Ele apenas restringe o funcionamento de bares e restaurantes, proíbe a venda de bebidas alcoólicas e recomenda o trabalho remoto. Que pena, né, pessoal? Eu era super fã da Fórmula 1, mas depois da morte do Senna, perdeu a graça, não é? Que saudade de ficar acordado aí de madrugada para ver o Senna lá em Suzuka, né? Aquela musiquinha. Tan, tan, tan. Era muito bom, muito emocionante. Mas música é com você, né? O suspeito do ataque com ácido no metrô de Tóquio já está na capital após ter sido preso em Okinawa. O homem é acusado de borrifar um líquido que pode ser ácido sulfúrico em um outro homem de 22 anos na estação do metrô. O ataque causou ferimentos no rosto, olhos, ombro e pescoço da vítima. O incidente foi registrado no dia 24 de agosto, por volta das 21 horas. Consta que o tratamento da vítima levará pelo menos 6 meses. Uma mulher de 34 anos de idade, que estava próxima, também foi atingida pelo líquido, mas ficou levemente ferida. Repórteres tentaram obter alguma informação do suspeito, mas este permaneceu em silêncio. Do aeroporto, o suspeito foi levado para a delegacia de Takanawa, onde será conduzida a investigação. A polícia agora investiga as razões do ataque. Cada dia mais gente doida nesse mundo, né? Vamos disseminar a paz, pessoal. Precisamos conviver num mundo onde todos tenham harmonia. Viva a paz, né? Duro, hein? E com essa notícia nós estamos encerrando o Itiban News. E para nós é muito importante a sua participação, hein? Se inscreva aí no nosso canal, compartilhe com seus amigos os nossos vídeos e curta as nossas mídias sociais. É isso aí. Só assim poderemos continuar levando informações com o Itiban News cada vez mais longe. Porque o nosso objetivo é deixar os nossos seguidores sempre bem informados com o que acontece no Japão. É isso aí, pessoal. E até a próxima. Valeu, boa semana. Hein? Até semana que vem. Tchau, tchau. Tchau, tchau.